Não estava, papai! Mais um bocadinho! Mais um bocadinho e são muito obrigado por estares aqui! Quero saber as novidades. Poder estar na vossa companhia. Obrigado. Nesta casa e obrigado a todas as meninas que se levantaram mais cedo. Elas por ti nem dormem. Só faltava. Falaremos mais adiante do programa. Bom dia, meninas Sónia, como foi o seu feriado? Foi trabalhar. Um passo de dança. Estamos agora em produção e que vai saindo já para o verão de 2018 e estamos a estrear, além dos concertos que já estão por aí a rolar, que já começaram a rolar, felizmente. Sim. Esta sexta-feira vou estar no Entroncamento, que passa, sábado vou estar na Azói, em Santarém, e por aí em diante, vão seguindo as minhas redes sociais. Sábado passado estivemos em São Jorge de Vizela, debaixo de chuva, obrigada. Esta tropa também foi? Todas constipadas, olha, pá. É tudo com lenço atrás das costas. Tem sido muito bom. Além dos concertos, das minhas músicas, dos sucessos normais, incluí também alguns temas que fiz no programa de Tua Cara Não Me Estranha. Claro. E o concerto acaba por ser um bocadinho diversificado dentro daquilo que as pessoas estão à espera de ver. Sérgio Rossi, que não, acaba por ser um bocadinho
passar por diversos áreas. Cabe ser um desafio também para ti, não é? É verdade, e foi um grande desafio. O próprio programa foi um grande desafio. Foi um grande desafio, foi um grande desafio. Foi o álbum, e agora com este álbum, 5 Estrelas, o Descontrolado, que marca 18 anos de carreira já, não é? Já. Sabes com o quê? Com 3? Por aí, não foi? Aproximadamente. Não, comecei a cantar aos 9. Mas profissionalmente com 18. E cantavas fado? Não, sim, era com, pequeno, era, não. Com, era, comecei com os meus pais nas casas de fado. Pronto, e a partir dali, tudo, eu gostava de cantar uns fadinhos assim, quando podia, lá metiam assim o miúdo. Claro. E por isso é que tu consegues fazer depois vários registros, não é? Claro, sim, não, aquilo que eu fiz no programa foi mesmo do 8 ao 80, desde Celine Dion, desde Pavarotti, desde Fernando Maurício, o registro do fado, esse Cátia Guerreiro, Marisa. E cantas as músicas deles? No meu concerto tenho feito covers de Gente da Minha Terra, o When a Man Loves a Woman. You Raise Me Up também de... pá, tinha que ser Josh Groban. Adoro. Tenho feito alguns dos bonecos que eu fiz, que eu adoro, Luís Miguel também. Sim, sim. Adoro. Quem é que não gosta? Obrigado de vir a Portugal. Não tivemos dinheiro para isso. Todos os bonecos gostam, não é? Sim, sim, sim. Uma salva de palmas para o Sérgio Rossi. Obrigado. Foi um ótimo congresso. Obrigado. Obrigado, Jorge. Obrigado, amigo. Muito obrigado. Muito obrigado. Felicidades. Obrigado.